Esses dias eu tava aqui no YouTube assistindo alguns vídeos e eu caí num vídeo que eu vou deixar aqui na descrição da Vi Rocha, que ela falava sobre transição de estilo. E eu falei, gente, como eu nunca fiz esse vídeo? Porque assim, eu recebo diariamente diversas mensagens, mas eu tô mudando meu estilo depois comecei a acompanhar você. Como que eu faço com essa transição? E realmente, eu pensando aqui numa pessoa leiga na moda, é muito difícil. É muito difícil você estar numa posição que você está mudando de estilo, que é uma coisa super importante, e não saber como lidar. Então eu decidi trazer a minha versão, trazer algumas dicas que eu uso na minha vida e que com certeza vão salvar a sua vida nesse tema transição de estilo. Então vem cá, fica comigo até o final que hoje você vai aprender muito sobre moda aqui no canal. Vamos lá! Olá, muito prazer. Meu nome é Marcela Carrasco. Se você não me conhece, se você já me conhece, muito obrigada por estarem aqui de volta. Aqui no canal a gente fala tudo sobre o mundo da moda, então já se inscreve aqui embaixo, dá um like nesse vídeo pra me ajudar muito e bora lá que esse vídeo tá fantástico. Primeiro de tudo, antes de você assistir esse vídeo, dá um pause e vem aqui no box de instruções que eu vou colocar vários conteúdos que têm a ver com esse vídeo. Como, por exemplo, como descobrir o meu estilo, quais são os estilos universais, por que que eu, Marcela, não tenho um estilo em si. Isso vai ajudar muito você nesse processo. Então são conteúdos que têm a ver com o tema e que vão agregar muito na sua vida, que vão solucionar vários probleminhas que você está tendo aí nesse momento. Nesse vídeo de hoje, eu trouxe 5 dicas que são maravilhosas para você pensar, repensar sobre o seu estilo atual e qual é o estilo que você quer ter. Lembrando que isso de você ter um estilo é um estilo seu. Saiba que você não tem que ser clássica, você não tem que ser esportiva, ou você tem que, sei lá, ser romântica. Não, você tem que ter o seu estilo pode ser mixar 2, mixar 3, não importa. É o seu estilo, é você que vai saber o que é melhor pra você. Primeira regra de todas, que eu não vi anteriormente nos vídeos que eu assisti sobre esse tema: não gastar dinheiro. Nós, seres humanos, a gente tem uma tendência muito grande de, quando a gente tá desconfortável, querer pegar essa cápsula, né, do seu emocional ruim e jogar em outra coisa. Então tem gente que tem vícios, tem gente que compra, tem gente que come, tem vários tipos de escape. E muita gente que gosta de moda tem esse escape no dinheiro. Então acaba que, assim, você não tá confortável com o que você tá vendo, em vez de você sentar e refletir o que tá acontecendo ali, você já vai, sai, compra e faz isso. E é um erro terrível, porque você, sem saber o que você gosta, sem saber o que você quer se tornar, sem ter essa noção de quem é você, você vai gastar dinheiro à toa. Você não vai comprar uma peça que ela vai ser pontual ali, boa pra você, que ela vai mudar o seu guarda-roupa, que vai ser básica, essencial. Não, você vai estar gastando seu dinheiro no lixo. Então, primeira dica de todas: não se desesperar, não sair gastando dinheiro, porque você vai se arrepender. Pera lá, que a gente já vai chegar na dica que chega a hora de comprar. Então não erre mais e para agora de gastar dinheiro à toa, tá bom? Agora, sobre isso de a gente ter noção o que a gente é e o que a gente não gosta. Coisa mais importante pelo estilo: abre lá seu Instagram, começa a olhar seus looks, ou se você não posta, olha lá nos seus álbuns de fotos. O que que são as coisas que você se incomoda? Qual que é aquela peça que você abre o armário e olha e fala assim, pra mim não dá mais, pra mim não dá mais? Pega uma listinha e começa a escrever tudo. Não gosto dessa peça, não gosto dessa composição, não gosto dessa cor em mim. Começa a colocar tudo bem organizadinho, que a partir do momento que você se organizar com o que você não gosta, vai ficar mais fácil para a próxima dica, que é o que você gosta. O que que você gosta? O que que você vê nas pessoas e acha bonito? Ou até o que você vê em você que você gosta? Faz uma listinha também sobre o que você gosta em você e também sobre o que você gosta nas outras influenciadoras ou nas outras pessoas que você baseia seu estilo. Começa a escrever certinho o que que você gosta e o que que você não gosta, que vai ser muito importante para esse seu processo. Agora, a dica mais importante de todas, que é aquela que eu bato, gente, o martelo aqui, acho que todos os meus vídeos eu falo sobre isso: pegar referências de moda. Nada na vida, nada, você vai se especializar sem estudar. Tanto que muita gente me pergunta, mas como você consegue ser tão estilosa? Como você monta looks tão ousados, diferentes? Porque eu estudo. Tempo que eu não tô trabalhando, eu tô estudando. Tô estudando, pegando referência, isso é extremamente importante. Então, tem uma peça que você gosta e não sabe como usar? Joga aqui no YouTube, coloca como usar tal peça. Começa a ver como as meninas fazem os seus looks. Vai lá no Pinterest, começa a colocar também. Coloca o nomezinho lá da peça que você quer ver mais street style. Começa a olhar quais são as referências, vê como as celebridades estão usando. Isso é até uma dica muito boa,
que toda vez que você estiver perdido com uma peça específica, sempre coloca a celebridade que você conhece, que tem um stylist, por exemplo. O que é stylist? Stylist é aquela pessoa que ela simplesmente veste a outra. Então a Hailey Bieber, ela tem uma stylist, que ela é maravilhosa, a Maeva, e ela sempre tá vestindo a Hailey Bieber e montando os lookinhos dela. Então, como eu sei que a Hailey Bieber tem um stylist, tem uma pessoa que ela é especializada em montar looks, eu sempre pego referências de moda dos looks dela, porque eu sei que ali, por trás, tem uma história, tem um estudo, tem uma profissionalização. Eu sei que se eu me basear naquilo, eu também vou conseguir um look muito legal. Então isso é uma dica maravilhosa. Coloca da Kendall Jenner, dessas meninas que são It Girls, que elas sempre têm stylist por trás. Vai te ajudar muito. Então busca referência no Instagram, busca referência no Pinterest, no YouTube. Usa aí da sua criatividade, mas pegue referências, que é extremamente importante pra saber onde você tá, onde você quer ir e como que você vai ter que fazer essa mudança de estilo. Agora, uma das mais importantes de todas. Eu até vou pegar um exemplo básico, que é a minha mãe. Minha mãe vai estar assistindo, ela vai saber o que eu tô falando. Eu brigo muito com a minha mãe porque ela só compra roupa de brilho, gente. Ela se abre o armário dela, é só roupa de brilho. Daí chega um dia ela, ai, eu não tenho roupa pra usar. Porque ela não consegue conversar, ela não consegue pegar uma blusa de brilho e colocar uma calça de brilho e um sapato de brilho, você entende? São muitas tendências juntas, com texturas, com cores diferentes, brilho, que vai ficar muito poluído visualmente. Então a dica de agora é: você tem básicos essenciais? Você tem aqueles básicos que são pra toda hora, que você dá pra usar entre eles, usar sozinha, usar com tendências, usar com cores? Você tem esses básicos essenciais? Eles são extremamente importantes. Tanto que se você pegar essas It Girls que a gente tá falando agora, todos os looks delas são formados por peças tendências mais peças básicas essenciais. Por quê? Básicos essenciais a gente investe um pouco mais dinheiro e usa uma vida inteira. Tendência, a gente compra ali uma baratinha, coloca, compra outra ali baratinha, coloca e vai adicionando o seu armário e compondo looks com básicos essenciais. O que são os básicos essenciais? Também vou colocar aqui na descrição, tenho vários vídeos sobre básicos essenciais que você precisa assistir, mas assim, pra quem não sabe, são camisetas de algodão, blazer, camisa, calça reta, calça de alfaiataria, calça jeans, camiseta branca, preta, enfim. Tem vários básicos essenciais que são necessários no armário de qualquer pessoa e que se você não tiver eles, você com certeza vai ficar perdida na moda, porque você não vai conseguir montar lookinhos estilosos e ter uma diversidade grande de looks. Então realmente vai dar desespero. Aquele dia que você não tiver o que usar, você vai desesperar porque você realmente não tem como fazer uma composição simples, chique, mas bem estilosa. Agora tá. Chegou aquela hora que você já fez todo esse estudo, que você sabe tudo o que passou na sua vida, você já sabe o que você quer, você tem as referências, chegou a hora de comprar. Sabe como que você vai fazer compra? Sabe como que você vai montar o seu armário de uma maneira inteligente? Você vai andar com uma listinha no seu celular, ali pontual, o que você precisa. Por exemplo, eu percebi que eu gosto muito de calça jeans reta, mas eu só tenho calça skinny e eu não gosto mais. Então eu coloquei lá na minha listinha do que eu gosto, que eu preciso de uma calça reta. Então eu vou colocar no meu celular, porque é pra quando eu estiver na rua e ver uma calça reta bonita, e ver uma calça reta que tá com preço bom, eu vou comprar ela. Eu não vou num dia especial gastar milhares de reais lá, ai meu Deus, eu vou reformar o meu armário hoje. Isso é um erro, porque você não vai achar as coisas que você gosta tudo no mesmo dia. Então eu, Marcela, até hoje eu faço isso. Eu quero uma peça, eu não vou lá correndo e compro várias. Eu espero ela chegar até a mim. Então eu sei que eu quero essa calça reta, eu vou lá, vou no sale da Zara no final do ano, vou dar uma olhada no saldo de marcas que eu gosto, até achar a tal da calça reta que seja perfeita pro meu corpo e que o preço esteja bem. Então além de eu saber o que eu quero, eu vou pagar muito mais barato e ter paciência, gente. Paciência em todo o processo é muito importante, ainda mais na construção do seu estilo, porque você nunca vai, pronto, construir meu estilo. Tudo na moda você vai construindo aos poucos, então tenha inteligência, tenha paciência e vá comprando aos poucos, vai vendo as peças que você quer, vai analisando o que compensa mais e no final eu tenho certeza que você vai fazer compras maravilhosas e fazer de um jeito muito inteligente, sem gastar dinheiro à toa. E aí, você já passou por essa transição de estilo? Eu já passei por várias, me deixa aqui nos comentários. Se você gostou desse vídeo, deixa um like pra me ajudar muito, se inscreve aqui no canal pra não perder nenhuma novidade, me segue lá no Instagram, que é Marcela Carrasco, e a gente se encontra no próximo vídeo. Obrigada, gente! Tchau!